evite a todo custo se relacionar com esse tipo de boy etiqueta. E se você está se relacionando, se você está saindo com um boy assim, começa a abrir muitos olhos, porque isso vai dar muito, mas muito ruim para você, etiqueta. Olá, tudo bem? Eu sou o Márcio Câmara, especialista em autoestima e sedução, e ajudo você, etiqueta de meu coração, a conquistar o boy que você deseja, sem jamais, eu disse sem jamais, etiqueta, negociar o seu valor. Bora! E nesse vídeo, etiqueta de meu coração, eu vou contar pra você um tipo de boy que não vale o seu tempo, não vale a sua energia, não vale o seu carinho, não vale o seu amor, não vale absolutamente nada, etiqueta. Eu vou passar pra você algumas características desse boy, vou contar pra você que boy que é esse, e se você tá saindo com esse boy, etiqueta, foge desse boy como o diabo foge da cruz. Para de investir seu tempo, para de gastar sua energia, para, somente pare com tudo isso, etiqueta. Se você já gostou do tema desse vídeo, aperta esse botão vermelho, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações de todos os nossos vídeos, etiqueta. Nós estamos produzindo aqui 3 vídeos semanais, mais a nossa tiquetoria que acontece às segundas-feiras, às 9h15 da noite, etiqueta. Então aperta esse botão vermelho, se inscreve no canal, ativa o sininho. E o boy, etiqueta de meu coração, que você deve evitar a todo custo, deve fugir desse boy como o diabo foge da cruz, é o boy machista, etiqueta. Talvez você esteja se relacionando com um, talvez você esteja saindo com um, tá conhecendo ali, você ainda não sabe se ele é ou se ele não é. Você vai descobrir isso quando você se relaciona, quando você interage com ele, a partir dos comportamentos dele, a partir da forma como ele pensa estando com você. Então deixa eu te contar, etiqueta, alguns comportamentos que esse boy tem e que você deve sair sim, fugir dessa relação, etiqueta. E o primeiro comportamento, etiqueta, que ele vai demonstrar pra você é quando ele diz pra você que mulher tem que se dar o respeito. Etiqueta, o que acontece aqui é o seguinte: quando ele diz pra você que você tem que se dar o respeito, ele basicamente está dizendo pra você o quê? Olha só, o meu comportamento que eu tenho, você não pode ter. Por quê? Porque você é mulher e eu sou homem. Então eu posso beber, eu posso sair sem camisa, eu posso fazer as coisas que eu faço, eu posso falar as coisas que eu falo. Você, por ser mulher, você não pode beber, você não pode usar uma roupa mais curta, de repente um tomara que caia, ou um biquíni talvez pequeno. Você não pode falar as coisas que você fala, você não pode ter os pensamentos que eu tenho, você não pode, porque você é mulher, e porque você é mulher, você tem que se dar o respeito. Então esse é o tipo de pensamento que ele tem, e é isso que ele pensa quando ele fala pra você que você tem que se dar o respeito. Todo comportamento que ele tem, você não pode ter, porque você é mulher, e porque ele é homem, ele tem, e porque você é mulher, você não pode ter. Percebe pra onde vai a cabeça, de que tá? O segundo tipo de comportamento, esse aqui, não que os outros não sejam terríveis, mas esse aqui é muito terrível, etiqueta. É o fato de você não poder ter amigos homens, ou seja, você só pode se relacionar com as mulheres e mesmo assim com algumas, porque algumas não são boas pra você, são más companhias, enfim, ele sempre sabe tudo sobre as companhias, sobre as suas companhias, né? E aí ele vai julgar muito. Quando você tá saindo, etiqueta, isso já começa a ficar claro. Não espere que isso vai aparecer somente no relacionamento, não, etiqueta. Isso começa a ficar claro. Por isso que você precisa estar muito atenta quando você está saindo com o boy, etiqueta. Você vai começar a perceber, ele vai começar a fazer comentáriozinhos, ele vai começar a diminuir suas amigas, ele vai começar a falar alguma coisa. Se você fala que você tem um amigo, ele já fala: ah, você tem um amigo? Ou você tá saindo com outro? Ou você isso, ou você aquilo? Ele já dá esses sinais do machismo dele, etiqueta. Então presta atenção, toma muito cuidado, etiqueta. O fato de você ter amigos homens não significa absolutamente nada. Afinal de contas, são amigos. Amigos, amigos. Tem amigos homens sim, etiqueta. Tem amigos homens, tem amigas mulheres, tem amigos gays, tem as amigas lésbicas, tem amigos cachorros, tem amigos gatos, tem amigos o animal que for, etiqueta. Não se prenda por homem nenhum por conta disso. O terceiro comportamento, ele mostra que ele está preocupado com você. E se você não está atenta, você cai mais uma vez no conto do vigário. Compra essa carochinha, né? Esse conto da carochinha, pensando que ele é um boy maravilhoso, etiqueta. Ah, ele só está preocupado comigo e por isso ele está me dizendo essas coisas. E o que que é? É quando ele diz pra você que você precisa mudar. Provavelmente ele vai dizer isso pra você porque você precisa mudar, porque você precisa ser do jeito que ele vai colocar pra você. O jeito que ele fala é o melhor jeito pra você e não o jeito que você vem fazendo as coisas. E aqui você precisa ter muito discernimento, muita calma, porque de uma certa forma as pessoas, de uma forma geral, elas fazem isso. Então você precisa ter muito cuidado. Presta atenção.
Porque geralmente o homem machista, ele fala exatamente isso, pra você mudar, não porque realmente seja melhor pra você, mas porque é melhor pra ele. Então ele vai tentar te controlar de alguma forma pra que você tenha um comportamento que seja melhor pra ele e não pra você, percebe? Se alguém vem e te fala, uma pessoa que gosta de você, independente se é homem, se é mulher, se é animal, gato, cachorro, papagaio, periquito, não importa, e falar pra você, isso aqui é melhor pra você, independente se isso é melhor pra mim ou não, porque não se trata de mim, se trata de você, é uma coisa. Quando alguém te fala, olha, você precisa ser assim porque é melhor pra você, mas quando no fundo você percebe que é melhor pra ele, você tá lidando com um cara machista, de que tá. Muito cuidado, porque esses relacionamentos, eles não têm nada de bom, nada de produtivo, e vai dar muito ruim lá na frente. Então, quanto antes você frear isso aqui, muito melhor, Tiquita. O quarto comportamento, Tiquita de mi corazón, é mais um comportamento muito, muito, muito importante para você perceber e começar a cortar as linhas do boy e, se for o caso, realmente sair fora dessa relação, Tiquita, desse começo de relação. É simplesmente do caso, quando você diz não, ele insiste. Você diz não e ele faz. Você diz não e ele quer. Você diz não, ou seja, ele não respeita o seu não. O não pra ele é uma alguma coisa que tá tudo bem, só passar batido, não tem problema nenhum. Percebe, Tiquita? Não é não. Quando você fala não, se você tá sendo paquerado pelo boy e você fala não e ele não respeita o seu não, ele já tá mostrando pra você quem ele é. As cartas Tiquita de mi corazón são dadas antes do jogo começar. Antes do jogo começar. Basta você estar atenta para perceber quais são as cartas que cada um tem nas mãos. E o quinto comportamento de um cara extremamente machista, Tiquita de mi corazón. Esse talvez eu vou ver como positivo. E você já vai entender por que, eu vejo como positivo. Porque ele começa com um toco. Por isso ele é positivo. Você dando um toco nele. E por isso ele é positivo. Porque você dá o toco no cara, o cara tá lá, ele vem, te paquera, você dá o toco nele, você diz que não pra ele, e ele começa a agredir verbalmente você, ou seja, começa a falar coisas horríveis pra você. E por que é positivo? Porque você já cortou todo tipo, toda a possibilidade de um relacionamento com esse cara na sua vida. Então por isso é muito positivo. Sinta que dentro do meu coração, eu estou do seu lado sempre, você sabe disso. Você já cortou ali, e isso é extremamente positivo, Tiquita, entende? Porque você já cortou ali. Agora, claro, a atitude dele é ridícula, isso não tem nem que conversa, não tem nem o que dizer, isso é extremamente machista e terrível. Então, se você deu um toco no cara e ele te trata mal, agradeça, Tiquita, sinta-se verdadeiramente agradecido, fala assim, que bom! Porque esse lixo não tá mais na sua vida. Ou nem entrou no caso. E se você gostou desse vídeo, Tiquita de mi corazón, aperta esse botão vermelho, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber todas as notificações aqui no nosso canal. Esse vídeo foi um vídeo completamente diferente, porém, nossa, super necessário, Tiquita de mi corazón, super necessário para que você possa se valorizar ainda mais, não cair no conto do vigário, no conto da carochinha e acreditar em boy que vai lá e faz de tudo para te vender uma ideia que você acaba comprando quando na verdade ele não é nada daquilo que ele tá te falando e você não cai nessa mentira, Tiquita. Então se você percebe esses tipos de comportamentos no boy, foge, Tiquita, mas foge, foge muito, porque não vale a pena gastar o seu precioso tempo com boy assim, Tiquita, de verdade, não vale a pena. Nunca valeu a pena e nunca vai valer a pena, Tiquita. Então se você gostou desse vídeo, compartilhe esse vídeo com mais Tiquitas para que mais mulheres possam ver e perceberem esses comportamentos. São 5, eu sei que são poucos, Tiquita, mas só de você já perceber esses comportamentos, você já começa a sair e já começa a se valorizar, Tiquita. Começa a ir para um outro lugar, começa a levar a sua vida para um outro caminho completamente diferente se você tivesse seguido com esse boy. Compartilhe esse vídeo com suas amigas, compartilhe esse vídeo nos grupos do WhatsApp, compartilhe com quem você acha que é importante para que essa Tiquita também possa ver esse vídeo, perceber os comportamentos que ela está tendo com esse boy e sair fora o mais rápido possível, Tiquita. E eu vejo você, Tiquita de mi corazón, num próximo vídeo.